Round two. 5, 4, 3.
Number 8. Okay. 3, 2, 1, stop. Aê. Melhorou. Ah, legal. Acho que meu celular estava baixo. Vai, Bucky. Pulou, jogou os pés. Pulou, jogou os pés. Pulou. Vamos lá. Força na fé. Bora. Aí, pegou o colchonete. Lá. Toca ombro. Toca. Toca. Contrai o abdômen para não girar o quadril, tá? Passa um pouco nos pés. Bora. Vamos lá. Força. Eles vão descer. 5, 4, 3, 2, 1. Vai andando. Desce, encosta o peito no chão. Sobe. Vai andando. Desce. Puxou. Subiu. Vamos lá. Anda. Desce. Sobe. Vamos lá, gente, ó. Frente, lá. Frente, lá. Frente, lá. Ó, mão na frente do lado. Polichinelo, alternando os braços. Bora. E corrida. Faz a corrida com o pé apoiado inteiro no chão. Dando um soquinho. Ó. Soca. Pé inteiro no chão. Dá um soquinho. Vai. Vamos. Sem parar. Aí. Colchonete. Ó, fez prancha, cotovelo no chão, faz o quadril, ó, sobe um braço, o outro, sobe um braço, o outro, contrai o abdômen pra não girar muito o quadril, tá? Força, sobe um braço, o outro. Aí. Agora a gente vai girar o tronco levantando o braço. Pranchou, ó, gira, levanta o braço. Cotovelo no chão, gira, levanta o braço. Ó, gira, levanta. Força. Boa. O sapato. 3, 2, 1. Vai, alterna. O braço é perto, rápido. Vamos lá, vamos subir essa frequência cardíaca. Altera, gente, ó. Altera. Vamos lá. Bora. 3, 2, 1, stop. E quero burpee, hein? Round 2. Dá o máximo de vocês. Terceira série. 5, 4, 3, 2, 1. Dois. Joga os pés atrás. Bora. Boa. Força na fé. Aí. Colchonete. Prancha. Toca o ombro. Foi. Toca o ombro. Abre um pouquinho os pés lá atrás. Contrai o abdômen pra não girar o quadril, tá? Toca o ombro. Foi.
peito no chão e sobe. Ó, caminhou, desceu, subiu. Caminhou, desceu, subiu. Caminhou, desceu, subiu. E uma, pôs o chinelo, alternando o braço. Uma, três, quatro, três, quatro. Bora. Dá o máximo de vocês. Vai. Preenche do lado. Respirou. Corridinha dando soco. Tenta deixar o pé mais apoiado no chão, ó. Aqui, ó. Tem que encostar o pé inteiro no chão. Ser menos ponta do pé. Vai. Rápido, rápido. Rapidinho dá. Vai, gente, acelera. Rápido. Rápido. Vai. Pega aí, Fran. Cotovelo no chão, caixa e quadril. Vamos levantar o braço, ó. Levanta um. Bora. Força. Sobe o braço. Contra o abdômen. Respirou. Mesma posição de prancha. Gira o tronco, levanta o braço. Um lado. Outro. Gira e levanta o braço. Olha lá pra mão. Bora. Continua. Vamos. To Tabata. Força. Are you ready? 5, 4, 3, 2, 1, go. Aê. Round one. Segura aqui na frente. Empurra aqui, ó, o corpo pra frente e segura, tá? Relaxa. Aí, ó, deixa uma perna no chão, a outra passa por cima, pé no chão, fazer isso aqui. Com o braço oposto, pega a perna de vocês. E esse braço aqui, ó, lá atrás, puxa a perna e gira a cabeça sobre o ombro. Vou sentir alongar a perna e fazer uma torção na coluna. Volta devagar, vamos trocar as pernas. Agora a outra no chão, essa. Passa por cima, com o pé apoiado no chão. Braço oposto, segura a perna, com a mão aqui atrás e gira o cabelo. Bora lá atrás, vocês vão sentir uma torção na coluna. Ó, perna, abaixo.
Volta devagar, troca, ó. Puxa o cotovelo, inclina um pouquinho o corpo junto. Volta devagar. Solta o peso do corpo lá na frente, relaxa. Baixa a cabeça. Relaxa, sente alongar toda a sua coluna. Volta devagar. Relaxa os dedos, estica o braço lá em cima. Empurra, empurra o braço lá para cima. Solta. Volta no joelho, gira a cabeça. Duas vezes para cada lado, bem devagar. Relaxa o pescoço. E outro lado. Valeu, menina!